O petróleo é uma mistura de vários componentes sob forma gasosa e, em geral, menos densa que a água. Hoje em dia, tem-se como certa sua origem orgânica. Admite-se que esta origem esteja ligada à decomposição dos seres que compõem o plâncton. Esses seres decompostos foram ao longo de milhões de anos acumulando-se no fundo dos mares e dos lagos e pressionados pelos movimentos da crosta terrestre, transformaram-se em petróleo. A busca do petróleo é de grande importância para o desenvolvimento do mundo atual. O consumo tem aumentado muito e por isso a tecnologia para buscá-lo tem de ser cada vez mais avançada. Achar petróleo envolve outras atividades como a geologia e geofísica que levantam dados para a prospecção de novos campos de petróleo. O petróleo está localizado em bacias sedimentares formadas por camadas ou lençóis porosos de areia, arenitos ou calcário. Finalmente, a broca atinge a rocha reservatório e a pressão do reservatório faz com que o petróleo comece a jorrar. Em seguida, o petróleo é transportado através de oleodutos para uma refinaria. A injeção de água ou gás é uma maneira bastante prática para aumentar a pressão lá embaixo e fazer o petróleo subir. O petróleo é produzido até o ponto em que há vantagem econômica. Mas quando fica pouco petróleo, o campo é abandonado com as devidas precauções para não causar maiores danos ao meio ambiente. É do mar que vem a maior parte do petróleo brasileiro. O processo se repete com algumas dificuldades adicionais. E é claro, com custos bem maiores. E assim o petróleo é transportado também para uma refinaria. Na refinaria, o petróleo bruto é separado em diversos produtos. Os mais conhecidos são gasolina, óleo diesel, querosene, nafta, gás de cozinha e muitos outros subprodutos. Neste mapa, podemos ter uma ideia onde o petróleo brasileiro é produzido. Nossos técnicos continuam trabalhando para produzir todo o petróleo que o Brasil consome. É uma tarefa difícil, mas importante para manter o conforto e o progresso para toda a humanidade e sem descuidar da preservação do meio ambiente.